Gente, cuidado. Mano, a porta tá trancada. Você trancou? Caralho, como isso, velho? Ó, nós estamos rodando pela casa aqui, ó. Você não tem permissão de relar nenhum de nós, tá bom? Se quiser conversar, fica à vontade. Quer bater um papo. Se quiser contar alguma coisa pra gente, fica. Que foi, João?